Fala galera, Carlos Game Nada. Hoje pessoal, estamos aqui mais um vídeo. E hoje pessoal, eu vou ensinar como fazer um tutorial do Clash of Hero Servidor 2, mano. E hoje pessoal, mano, esse jogo aqui é muito top, galera. É tipo um Clash Royale, tipo um Clash Royale mesmo, galera. Só que é tudo liberado, entendeu, galera? É dinheiro infinito, essas coisas. Mano, é muito top mesmo, galera. Quem quiser aí, galera, eu vou colocar aqui no tutorial aqui, ó, como instalar o serve 2, porque claramente antigamente era serve 3, né, galera? Não, acho que não dá, não. Calma aí, galera. É só pesquisar aí. Eu ia colocar aqui na descrição, mas é melhor pesquisar. Clash Hero, tá aqui o link aqui, ó. http://clashhero.net. Beleza, pesquisar aí que vocês vão ver, galera. O tutorial é esse. Vamos aí então. Vamos aqui. Então, um negócio upgrade aqui. Vamos tirar isso aqui, tirar normalmente. Hero Clash Servidor 1, tá? Ó, galera, vocês vão aqui abaixo, vocês vão abaixar a tela, tá? Até aqui tá, obter o Clash Hero agora. Você clicar abaixar o jogo, vai entrar aqui, ó, essas merda aqui de novo, aperta o X, tira, sai, não quero. Pronto, vocês vão baixar. Baixar Clash Hero. Clash Hero serve. Olha lá, Clash Hero servidor 2. Baixar Clash Hero servidor 2. Abaixar a tela, caramba, sai daqui. Baixar a tela. Baixar Clash Hero servidor 2. Clash Hero servidor 2, abaixar APK, abaixar e pronto, galera. Até que vai carregar de novo, vai estar no download rápido, só você fazer o login. Quando carregar aqui, galera, vocês vão clicar em download, beleza? Download aqui e só esperar que vai instalar, galera. Claramente aqui, ó, já cliquei, instalei aqui, ó. Aí, ó, já é só clicar que já vai aparecer, ó. Coisa, dois, quatro, não sei. Ó, tá carregando, beleza? Agora download normal, você clica e pronto. Você só pode sair e se esperar. E esperar, ó. Clash Hero servidor 2. Vamos lá agora pra gameplay, galera. Esperar carregar aqui. Quando carrega, eu volto com vocês. Falou, galera. Entrando aqui, galera, no Clash Hero, vocês podem ver ali que eu tô com muita grana. Olha ali o tanto de grana que eu tenho, mano. Mano, isso daqui não é o máximo da vila, entendeu? Isso aqui é o máximo da última vila, mano. Que é 2 bilhões, mano. É muito dinheiro. Beleza, você pode comprar tudo que você quiser. Você pode melhorar tudo que você quiser. Vamos tentar fazer eu melhorar minha vila aqui. Galera, vai ter uma série mesmo, galera, do Clash Hero. É por causa que quer. É por causa que quer, mano. Junto com vocês tentar melhorar na minha vila, mano. Tentar melhorar a vila. Beleza? Você tá aqui, ó. Aqui já coloquei aqui. Coloquei aqui já. Vou colocar o construtor aqui. Galera, mano, depois eu vou melhorando mais. Vou, tipo assim, colocar tudo em ordem, beleza? Mas por enquanto, galera, é isso aí mesmo. Ó. E, galera, tem todas, é o servidor, galera. Não tem o cara, tipo assim, do Clash Royale original. Não, é todos os caras do Clash of Hero, mano. Beleza, mano? É muito top mesmo. Deixa eu colocar aqui. E vamos comprar mais umas cabanas de construtor. Pra ficar mais fácil. E defesa, já coloquei tudo. É, já coloquei tudo. Decoração, não precisa de colocar. Preciso de colocar aí, claramente, isso aqui. Vou colocar onde? Vou colocar aqui. Aqui tá bom. Tá bom. Mano, é esse aqui, galera. Se você instalar o servidor 1, não vai funcionar. Vai pedir pra você atualizar o jogo, tá? Ele vai pedir. Atualiza. E aí tá o tutorial aí. Como que você instala o Clash of Hero. Clash of Hero. Servidor 2, mano. Servidor 2. Galera, mano, eu só tô construindo esse negócio de coletor de elitistas porque ele manda antes de melhorar a vila. Então, claramente, eu vou comprar o coletor de elitistas, claro, todo mundo compra. Deixa eu melhorar ele aqui, ó. Beleza, já melhorei aqui também, aqui não precisa de melhorar, deixa eu ver. O que eu posso melhorar aqui? Morteiro. Não. Se você liberar só até o level 2. Boa. Aqui também, não, aqui não pode. A maioria tá certa. Aqui eu acho que não, aqui não pode. Deixa eu melhorar a cor de tropas agora. Pronto. Pronto. Aqui, galera, eu já posso construir claramente. Ó, já construí, vamos. Eu não posso melhorar ainda, claro. Pronto. Eu tô
falou pra galera. Principalmente, galera, não sei. Eu coloco mais, galera, no lado da... Tá totalmente errado, eu acho. Não, tá certo, tá bom? Coloca a vida mais pro meio, galera. Mais seguro. Coloca aqui. Aqui. Boa. Não cabe, hein? Nossa, quase como. Tava cagando. Come, mano. Vou chegar um movimento lá. Mas tá aí. Vamos tentar. Aqui já acabou, exército já acabou, decoração precisa, recurso ainda. Vou comprar mais câmbio nos construtores, que é muito bom. Tá. Olha lá, recurso aqui, mais cabana de construtores. Aqui, bom. Recurso, mais cabana de construtores, agora é o último. Bom, agora eu já posso melhorar minha vila. Pronto, agora minha vida tá no level 2, acho que já posso melhorar completamente aqui. É, já posso melhorar aqui. Calma, não precisa. Eu vou melhorar o canhão, tá? Pra tá de lixir. Mais level. Já posso melhorar até. Aqui eu já posso melhorar. Não posso melhorar mais, posso. Não posso. Mano, é muito top mesmo, galera. Você pode fazer o que você quiser, mano. Olha o tanto de dinheiro. Olha o tanto de dinheiro que você pode, que você tem. Mano, é muito dinheiro. Agora eu já vou melhorar. Galera, eu quero, tipo assim, não quero um negócio de level 1 e o outro level 3. Não, é tudo certinho que fica mais maneiro. Eu posso ver como melhorar isso aqui. Beleza. Agora, eu já posso começar a construir o muro, mas antes disso... Eu vou comprar esse aqui a mais. Aqui, aí foi. Aqui. Aqui, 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 aqui. Ah, não, acabou. Acabou? Agora vamos ver o que tem mais, galera. Mano, é muita coisa mesmo, galera. O muro não vou colocar ainda. Tem que quebrar esse negócio aqui. Cobrado com os outros, né? De liberada. 2.000. Nossa, leva tudo aqui de volta pra ficar mais. O cara até transportou, filho. Vamos liberar. Pronto. Acho que tá melhorando aqui. Vou colocar a arteira agora. Onde eu vou colocar a arteira? Aqui eu acho que é um bom lugar que já protege. Aqui perto. Tem que ir aqui então. Aqui, mano, que ali já pega aqui na área. Se eles começam a invadir, ó, aqui perto. Já sei. Aqui. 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 Ah, agora foi. A única coisa que eu vou fazer é isso aqui. Aqui é hora de fumar, né? Não precisa coletar, tá? Já existe o máximo que você pode fazer. Agora eu começo a colocar os muros. Deixa eu colocar o muro já mais longe. Até 25. Galera, é mais ou menos errado assim, mas é por causa, galera, que eu já vou colocar bastante coisa já, entendeu? Vou tirar isso aqui, aí foi. Não dá ainda. Tá pra melhorar, não sei porque não tá indo.
Eu acho que eu vou ver. Vou colocar aqui. Eu acho que aqui já tá bom. Mas, galera, isso foi o vídeo, mano. Aí o tutorial e a jogatina. Vou continuar com isso aqui sim, tá? Vou continuar com isso aqui sim. Porque é mais maneiro, galera. Fica mais maneiro, beleza? Então, galera, se inscreve no canal, deixa o like aí. Quem gostou do vídeo aí, galera, se inscreve no canal, ó. Siga o tutorial que você consegue instalar claramente o Clash of, né? Clash of Heroes, beleza, galera? Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha se vocês gostaram, se não. Valeu! E antes disso. Ah, lembrando, galera, você não consegue pegar negócio. Se você pegar, você vai. Ó, coisa que você não pode fazer. Isso aqui. Tá, você vem ali, vou colocar um escudo pra melhorar minha arma base. Ah, comprei. Não dá. Não dá, galera. Ó, recarrega o jogo, ele vai mandar você recarregar o jogo. Claramente você não vai perder tudo, fica tranquilo, você vai entrar novamente. Ele não atualiza você pegar isso aqui, claramente. É impossível. Decoração, possível também. Você pegar já era. É isso, mano. Aqui você já pode pegar tudo isso aqui, já pode pegar, mano. Você não precisa nada disso daí. De escudo e decoração, mano. Então, galera, antes de acabar, mano, eu vou colocar isso aqui pra já melhorar. Já. Pra eu já ir pro level 3 na minha vida. Melhorar, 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 melhorar. Não dá. Acho que já dá. Então, level 3 já, galera. Liberado aí, ó. Agora eu tenho várias coisas aí pra eu fazer, pra eu liberar. Para ver as coisas antes, eu vou colocar esse morteiro aqui. Esse morteiro aqui é muito bom. Cadê? Vou colocar ele aqui. Já pode pegar aqui, ó. Nossa, é muito caro. Vou colocar. Não, agora não. Então, galera, se for o vídeo, se inscreve no canal, deixa o like aí. Valeu e fui! Tchau!